essa aqui na massa? Milho. Não, primeiro vai o molho. Molho? Posso pôr molho pra você espalha? Sim. Então eu vou pôr aqui, tá? Você acha que tá bom? Sim. Então espalha. Quer que eu te ajude? Massa vermelha, né? Depois, massa de tomate em tudo, né? Sim. Aqui, ó. Faltando é tomate? É, extrato de tomate. Sabia que ketchup também é feito disso aqui? Por quê? De tomate. Molho de tomate. Não. Depois do molho, sabe o que, que vai? Farinha. Farinha? Vai farinha na pizza? Você acha que vai farinha? Tá aqui. Não, isso daí é batata palha. Ah! Isso é batata palha. Isso. Isso daí é queijo. Isso. Vamos, isso. Vamos pôr o queijo? Sim. Então, eu vou. Você vai pôr? Sim. Então põe. Isso, põe mais. Fazer a próxima? Sim. Então deixa eu levar essa aqui lá pro forno e a gente vai fazendo a outra. Enquanto essa aqui vai fazer a próxima pizza. Eu quero. O que vem por primeiro? Molho. O molho. Eu quero. Põe devagar, devagar, senão vai cair muito. Isso. Aí, deixa eu terminar de pôr. A boquinha, a sobrancelha, cebola agora, só num pedaço, porque a vó não gosta, né? Quê? Eu só vou pôr na metade aqui, né? Põe no resto. Uau! Agora você está ali? Tá ali, né? E daí a comida fica... De comida no vaca, lá pra salvar. Uhum. E ninguém vai ficar. Esse é meu platinho. Você pegou o meu patinho? Pega aí, chega. Posso levar essa pro forno? Sim. Então vou levar, hein? Qual é a pizza, filho?
Essa é a tua favorita, filho? Vamos comer então? Você vai comer pizza, filho? Sim. Pizza do que você está comendo? De calabresa? Sim. Vamos comer um pedaço então? Vamos ver se está boa essa pizza? Pega um pedaço então para comer. O que você tá fazendo, filho? Escondendo o slime da vovó. Você tá brincando com slime? E eu vou esconder o slime da vovó. Onde que você tá escondendo o slime? Deixa eu ver. Aqui. Tem um slime aqui dentro? Sim. Eu vou... Não tira. Ah, que nojento isso daqui. Parece uma lesma. É uma lesma. E daí eu fiz de slime. Ah, é? Sim. Olha aqui. Você tá pondo no Senhor Batata? Sim. Senhor Batata de Ferro. Senhor Batata de Ferro? E daí eu vou pôr... Assim, quer ver? Eu vou pôr... Aqui, assim, e bem no fundo. Daí a vovó nunca vai descobrir onde tá. Ah! Esse slime rosa é da vovó? Sim. Esse slime rosa, o meu é verde. Cadê o teu slime? Nossa, parece um... Ranho. Um ranho? Parece um sapo. Uma meleca. Olha onde tá a vovó. E olha onde eu vou pôr. Eu ponho assim, eu ponho assim. E daí eu faço tê. E daí... Você pôr seu slime dentro da cabeça do Woody? Buzz. Ah, esse é o Buzz? E esse é o Woody. Ah. Olha o Woody, Buzz. E no Woody não tem nenhum slime? Não cabe nenhum slime no chapéu dele? E cabe... Olha o que eu vou fazer. Eu faço assim. Você pôs o capacete dele do Homem de Ferro? Sim. Do Batata de Ferro? Sim. Olha ali. Eu sou o Babalê, lá, lá. Sou o Babalê, lá, lá, lá. Sou o Babalê, lá, lá, lá. Caiu. Põe um slime no Senhor Batata que nem você tinha posto já hoje. Como? Dentro do capacete dele. Ah! Quer ver? Quero ver. E daí a... Boa ideia, daí a vovó nunca vai se descobrir onde tá. A gente se põe assim, e daí a gente se põe aqui, e daí a gente se põe aqui, e daí a gente se põe assim, e daí a gente se põe aqui, aqui, e volta da cabeça, e volta da cabeça, volta da no cabeça. Olho? E aquele no olho que você tinha posto? Assim, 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 faço assim, faço assim, faço assim, faço assim, faço assim, assim. Quer ver? Eu faço assim, faço assim, faço assim. Daí eu faço do olho, eu faço, faço do olho. Vou fazer? Olha! Gostou desse vídeo? Compartilha com seu amigo.
like.